Hoje nós vamos fazer neutralização de cores. Você tem uma cor, vamos supor, um amarelo, né? E ele é super intenso, certo? Que nem esse aqui. E você quer dar uma neutralizada nele. Como que você faz? Você vai usar a teoria das cores complementares. Qual que é a cor complementar do amarelo? É o roxo, certo? Porque ele é formado do azul mais o vermelho, que são as outras duas cores primárias que não são o amarelo. Nós temos três: o amarelo, o azul e o vermelho. Então, o complementar oposto do amarelo é a composta pelo vermelho e pelo azul, que é o violeta, certo? Então, vamos colocar ele aqui, ó. Tá? Certo? Então, da mistura dessas duas cores, eu vou ter um neutro. Ó, eu vou pegar um pouquinho de amarelo, vou misturar aqui, um pouquinho de roxo. Olha que marrom lindo, tá vendo? Ó, isso aqui, pessoal, é super. Imagina, quando você tá fazendo uma paisagem ou você tá pintando flores, né, que normalmente tem esses tons, aí você quer fazer aquele miolinho, quer fazer o cabinho da flor, usa o tom neutro das cores complementares, que você vai ver que trabalho que vai ficar, que harmonioso que é, tá?